Boa tarde, 31 de janeiro de 2020. Hoje, continuando com o termo epigenética, mecanismos da epigenética. E aproveitando, e alguma coisa também na psiquiatria, epigenética na psiquiatria. E aproveitando o gancho com a semana passada, estava vendo alguns vídeos da UCTV, é interessante para quem tem acesso ao inglês, quem entende o inglês, Universidade da Califórnia, TV, pode ver até no celular, e tem vídeos muito interessantes sobre CRISPR-Cas, que são mecanismos que as bactérias usam para destruir vírus. Um dos possíveis usos seria a vacina para o coronavírus, né? Então, aproveitando também a epigenética e a engenharia genética. Atualidades, Renato Zagaron e Éder Canavan. Mecanismos epigenéticos é o tema de hoje. O aluno é Bravo Loyola Omar. Universidade Nacional Frederico Vila Real, Faculdade de Tecnologia Médica, Escola Profissional, Laboratório de Anatomia Patológica. Ali é dupla S, hélice do DNA. Os quatro bases, adenina, timina, guanosina e citidina. Estudo das mudanças de expressão gênicas são potencialmente herdáveis e que não implicam mudanças na sequência de DNA. Então, aqui é um pouquinho diferente da engenharia genética, que tu muda os genes. Aqui eles são silenciados ou ativados. Tecnicamente, a epigenética estuda os mecanismos pelos quais tudo que o indivíduo sucede em sua vida, na história, as enfermidades que sofreu, os estados de ânimo, o humor, a determinação, as experiências de vida, a própria aprendizagem, pode influir no nível dos genes. Ativando, desativando, fazendo que predisposições escritas ao seu genoma se ative e permaneça inativo. Em resumo, tu pode ter uma tendência a uma determinada doença, mas pode não expressá-la a vida toda, ou expressá-la precocemente por algum desses mecanismos epigenéticos. Lembrando que geralmente a metilação inibe e a acetilação estimula. Importância do entorno, então do meio, a mesologia, as influências do meio ambiente, nutrição, então a nutrigenômica, o estresse, as substâncias tóxicas, metais pesados, venenos, o cigarro, o álcool, as toxinas em geral, as emoções, pode modificar os próprios hormônios, os genes, sem mudar a sequência baseada do ADN, e pode passar a novas gerações, pode passar de pai para filho. Alcir Caetano, Matheus Felisberto, Pepe Viana, também entraram ali. Lembrando então que tem as duas hélices do DNA, tem as proteínas estonas, as estonas são acetiladas e o DNA pode ser metilado. E outros processos, ubiquitização e outros, fosforilização também pode acontecer. Múltiplos mecanismos então. Aquilo lá de cima não dá para ler. Ficou. Ânimo, em cima do ânimo está escrito o quê? Se traduz em mediadores químicos, então, citocinas, hormônios, neurotransmissores, enzimas, através de processos tais como metilação, ubiquitização, fosforilização e acetilação. Mas ficou ruim ali. O ADN é estonas. As estonas são as proteínas do ADN. No núcleo de cada célula, no núcleo onde está o ADN, e no citoplasma o ARN, transcripção. Pode ser expressá-la, expostas ou e ativas. Então, modificações do ADN. Metilação do ADN, por exemplo, e estonas, acetilação, ubiquitização, fosforilação, metilação e ribosilação, grupo ribose. Metilação do DNA, do ADN. Ana Paula Medeiros, bom fim de tarde para você. Igualmente, a prima do Halha. Você acha que foi na hora de tu passar que deu o problema, né? Metilação do ADN, então. Num processo mediante o qual o grupo metil, lembrando é o CH3, a uma molécula do ADN. Consiste na adição de um grupo metil, a posição carbono 5, geralmente é no carbono 5, C5, e resíduos de citocina. Isso leva a cabo uma família de DNAs metiltransferases. Essas enzimas são ADN e metiltransferases.
e tem a acetilase com a acetilação. Esse processo faz que se compacte a seção do etiquetado do DNA, deixando fechadas, então por isso que a metilação inibe, e inacessíveis à maquinaria celular que copia o ADN ao RNA, então bloqueando a transcrição. A cópia, no caso, né, do ADN para o RNA. O RNA é o ácido ribonucleico. Então, DN metiltranserase 2, DNMT2, DMT3 e A1. A metilação das citocinas realizada por enzimas ADN metiltranserase, ou DNMT, das quais se tem caracterizado vários tipos, A1, A2 e A3. Depois tem a 3A, 3B, 3L, DNA metiltranserase. E onde se realizam as metilações? A metilação do ADN só ocorre no carbono 5, das citosinas, com maior frequência, geralmente é a guanina ali, né, que fazem parte das duplas CPG, citosina-guanina, agrupados em vários, o P é de fosforilização, várias zonas ao cargo do ADN, formando as chamadas ilhas de CPG, algumas das quais se encontram nas regiões promotoras de vários genes, então regiões de promoção. Ilhas de CPG, então, citosina, fosgonina, é o CPG, citosina, fosgonina. São regiões onde existe uma grande concentração de pares citosina e guanina enlaçados por fosfatos, por grupos de fosfato, que é o P, né? Modificação das histonas, então, as proteínas do DNA. Passou adiante. O octâmero, então, é um grupo de 8 das histonas, contém as cópias de H2A, H2B, H3 e H4. A histona H1 se associa com o DNA de união entre os nucleossomas, corpos ligados ao núcleo. As histonas são suscetíveis a uma série de modificações, então, como a gente viu anteriormente, pós-traducionais, que incluem acetilação, fosforilação, metilação, ubiquitização e ADP ribosilação. Grupos de ribose, grupos de metila, grupos de ubiquitina e grupos de fósforo. Acetilação, então, condensa, cromatina condensada, cadeia de DNA, histonas e outras proteínas, e ali a cromatina expandida. Acetilação das histonas, é o grupo OH alguma coisa, né? Evolui da adição de um grupo acetil em um resíduo de lisina. No N terminal da histona, numa reação catalisada pela histona acetiltranserase, a HATS. Lembra do chapéu em inglês, né? HATS. Histona acetiltranserase. E revertida pelas histona D-acetilases, o HDACs. A metilação dos resíduos de lisina, que é um aminoácido, reduz o número de cargas positivas, reduzindo a afinidade entre as histonas e o ADN, produzindo um relaxamento da nucleosina, no nucleossomo, isso facilita a interação entre o DNA e o fator de transcrição. Então, permitindo a transcrição, ativando a transcrição. Só para explicar ali, as cetonas, quimicamente falando, elas são caracterizadas por, no meio da cadeia carbônica, ter uma dupla ligação com O. Dupla ligação O. C dupla O. São as mesmas que tiram o esmalte da unha? São parentes, né? Especificamente, a famosa acetona é o tipo de cetona mais básica que existe. Por isso que eu chamo só acetona. Uhum. Ela é a mais simples tem. É. E a metilação? A metil é CH3 daí. A metilação de histonas pode ocorrer em diferentes níveis. Monometilação, um apenas, dimetilação, dois, ou tri, três. Cada uma delas pode causar efeitos diferentes. Então, dependendo dos genes que eles acabam se associando ali. A fosforilização, um grupo fosfato, P, em múltiplas cascatas, passou a na frente de novo. Uma foi lá para frente. Aí. Cascas de transdução de sinais são implicadas na fosforilação da histona. Ubiquitização e ubiquitina. A edição de grupos grandes de ubiquitina em algumas histonas.
Durante o processo da transcripção, durante as fases precoces, temprana e precoce, tardia, ou e a tardia também, existem momentos que se produz uma ubiquitização e uma deubiquitinação. Ubiquitina é meio parecida com a B12 também. E a ribose, o grupo ribose é um açúcar, né? Ribose, ADP ribose, adenina difosfato ribose, ou ribosilação, é uma modificação pós-transducional que implica a adição de um ou mais grupos de ADP, adenina difosfato. Nós temos a ATP, que é a mais usada para a produção de energia, e o ADP seria 2-fosfato, e ribose. A ribosilação é involucrada, ou está envolvida, no controle da metilação do DNA, protegendo o DNA genômico de uma hipermetilação. Então ela protege de um excesso de metilação. Se tem sugerido que a inibição da ADP ribosilação, ADP ribosilação, passou direto aqui. Então, ADP ribosilação poderia ser responsável pela hipermetilação anômala de promotor genes oncossupressores durante a tumorogênese. Então, na formação de tumores, promoção de genes oncossupressores, genes supressores de tumores. Seria uma forma, então, de combater os tumores. Aqui já entra na questão da relação da epigenética com a psiquiatria. José Luiz Cruz Flores, fevereiro de 2012. Ali não dá a universidade, né? Introdução, história e definição, mecanismos epigenéticos, eventos pré-natais, pós-natais, epigenética, psiquiatria e conclusões. Isso aí tem muitos estudos, por exemplo, envolvendo cigarro, maconha e esquizofrenia, por exemplo. Então tem bastante estudos interessantes. A epigenética se refere ao estudo de como os genes produzem o seu efeito sobre o fenótipo do organismo. Então, genótipo é os genes, fenótipo a nossa aparência física, a parte física. Como os acontecimentos se produzem nos períodos perinatais e seus possíveis mecanismos epigenéticos. Então, perinatais é até 48 dias pós-parto, é em torno do parto ali. Influindo no desenvolvimento da enfermidade na vida adulta. Então, uma infecção por teto, uma outra infecção, uma sífilis na mãe, por exemplo, são doenças que podem afetar e produzir doenças psiquiátricas. Aqui, além do mecanismo epigenético, tem o mecanismo de radicais livres, mecanismos de oxidação e de descontrole da oxidação. Espécies reativas de oxigênio. Por que tu desligou ali? Então já se sabe que a gripe pode ocasionar predispor se a pessoa tem tendência à esquizofrenia, assim como o vírus do herpes e outros. Murilo Espíndola. Então, o termo epigenético foi criado por Wodgett em 1952. Murilo Espíndola, Wagner Silva, Esther Alves, Jonathan Steinbach, Claudice Silva, Ana Paula Gonçalves, Rosineia Santos Coral e Maria. Ah, Maria Zaldina Costa. Grande Maria. Então, se desenvolve um estudo de doenças heredáveis reversíveis em função dos genes que ocorrem na mudança da sequência do ADN. Atualmente, você conhece o papel fundamental do ambiente extranuclear, então fora do núcleo, extracelular, algumas vezes até fora da célula, e social, na modulação da atividade genética. Shonkoff e Phillips, 2009. Então, Waddington, em 1939, bem antigo, quase 100 anos. Né? Holliday propôs pela primeira vez em 87 possível o papel da epigenética na herança de enfermidades. A epigenética, então, estudou as mudanças da função dos genes, são herdáveis, sem modificação na sequência do ADN, que pode ser reversível. Epimutações, modificações químicas. Shonkoff, G.P. Phillips, TA 2009. É o mesmo estudo lá. 2008, né? Não, 2009. Então, nos 30 anos para cá, tem se dado bem mais. Até porque foi em 52 a descoberta do DNA, né? Pelo Watson Crick.
Um dos primeiros mecanismos descobertos e estudados na metilação da citosina, dos pares de nucleotídeos de citosina guanina, CG, do ADN. Francis Crick e o Watson, James Watson. Só que tem um detalhe. Parece que teve uma mulher, mas geralmente são na verdade pessoas. Teve a Rosalind Starling, o nome dela. Não sei se é Rosalind Starling, mas é Rosalind alguma coisa. Ela, na verdade, foi ela quem descobriu, só que eles roubaram o trabalho dela. Roubaram a patente. É, roubaram o trabalho dela e depois não deram crédito. Então ela não ganhou, mas foi ela que... O Francis Crick é um dos que defende a panspermia cósmica. Isso, teve um deles que... Teve um deles que admitiu isso recentemente. Que eles pegaram o trabalho que ela tinha feito lá e se não fosse isso, eles não tinham descoberto. É. Foram três e os dois mais conhecidos são esses aí. E tem a Rosalind, que ela foi quem descobriu mesmo, né? Quem fez a parte mais difícil mesmo foi ela. Só que ali foi uma situação muito, muito... É um problema muito da sociedade da época, que como ela era uma mulher na ciência, ainda tinha muito preconceito com isso, né? Se bem que já tinha Marie Curie, já tinha prêmios. Né? Sim, só que a Marie Curie, ela levou muito tempo para conseguir ser reconhecida também. Ela viveu numa hoje época... tem centenas de pesquisadoras mulheres, mas exatamente. Na época predominava o machismo. Na época, e nesse caso, a sociedade... Sendo que a primeira grande mulher pesquisadora foi Hipátia de Alexandria. Exatamente. Né? Foi antes de Cristo. E não é só isso, né? A Marie Curie, ela estava também no... Ela esteve e foi na questão... Na Europa, né? Ali nos Estados Unidos, na época do DNA, era muito mais forte essa questão de... Isso, machismo, de tu desprezar a mulher. Simplesmente não era muito aceito que mulher estivesse na ciência, né? Então, eles roubaram parte do trabalho dela e assumiram depois assumiram. Mas garanto que não dividiram o dinheiro. Não dividiram e nem a fama também, né? A Rosalind Franklin, o nome dela. Todo mundo estudou o Watson Crick, né? Eles também fizeram, né? eles botaram parte do conhecimento deles, né, ali. Uhum. Só que, por uma questão de justiça, deveria ser os dois mais a Rosalind. Só que eles deixaram ela de fora, sendo que eles usaram parte da descoberta dela, né? Uhum. Em 69, Griffith e Mahler plantearam que a metilação teria um papel relevante na memória de longo prazo do cérebro. O alto grau de metilação se associa com o silenciamento de genes. Então, quanto mais metilado, mais silenciado. Enquanto a acetilação estimularia, abriria o DNA. A metilação fecha. Então, ali mostra a citosina, guanina, metilcitosina e a DMT1, que é de metiltransferase 1. Holiday, em 2005. Griffith e Mahler. E ali entra o SAMI, o S-adenosil metionina. E é uma coisa que deve se medir no sangue, a metionina, né? Pessoas que têm muita trombose têm metionina aumentada. Isso aí entra no ciclo da B9, do folato. Aquele ciclo do folato. S-adenosil metionina, SAMI. Um segundo mecanismo epigenético em estudo é a modificação química das estonas da cromatina. Então, geralmente, se fala em acetilação. A combinação específica da modificação das estonas serve como uma espécie de código, determina se o gene tem que ser silenciado ou expressado, e esta ou de outra forma, como se pode na regulação gene. A metilação do ADN e a acetilação das estonas são processos que funcionam em forma coordenada, então, simultaneamente. Vai Sandré, Sawan, 2009. Vassier. Quem que está perdido aí?
Um terceiro mecanismo estreitamente colado com os processos epigenéticos é o descobrimento recente de pequenos ARNs, mRNA, micro-RNAs, não codificados, denominados micro-ARNs, ou micro-RNAs em inglês. São importantes na regulação e ativação e silenciamento dos genes. Esses funcionam em estreita relação com a metilação do ADN, isso aí já é fora do núcleo, e das modificações da cromatina. Maria Oswaldina, Terezinha Piva, Salete Rosa, Merceda Miller Graff, alemã. Sadrons, nutrição, dieta e a mulher grávida, no caso. Embarazo, em espanhol, para quem não sabe, é gravidez. Não é embaraço. Existe uma associação importante entre a condição nutricional materna. Tem estudos interessantes que, na época da guerra, a desnutrição levou a muitos problemas, né? E da presença de curto prazo de retardo de crescimento intrauterino. E a mais longo prazo, algumas enfermidades crônicas do adulto, enfermidades cardiovasculares, obesidade e diabetes. Por isso que é importante a alimentação até um ano de idade, principalmente. Exclusivo leite materno até 6 meses. E se tem descoberto modificações epigenéticas, como a metilação da ADN e modificações das histonas associadas a esses eventos. Barker, 2000. D. Barker. Então é muito importante a boa alimentação da nutriente, da grávida. Os primeiros estados têm mostrado a associação entre a qualidade da vida familiar e particular do vínculo materno. Por exemplo, existe uma associação muito grande entre a gestante fumante e baixo peso ao nascer. Tem exceções. Meu primo, que chama Percinho, que é maior do que eu, hoje é maior do que eu. A mãe dele fumava e o cara é maior do que eu. Então sempre tem exceções. E o álcool e outras drogas também pode dar baixo peso ao nascer. E o desenvolvimento de enfermidades ao longo da vida. Um vínculo materno débil ou deficiente se associa a um incremento das respostas autonômicas endócrinas na adultez. Então, por exemplo, quando os pais, por algum motivo, não dão atenção à criança, aumento de problemas doenças autonômicas endócrinas na vida adulta. Entre enfermidades, tem até o nanismo psicofísico, né, que é criança que não recebe atenção, fica que nem o Peter Pan, sim, do Peter Pan. Entre as enfermidades se devem favorecer pelos mecanismos, então obesidade visceral, principalmente no homem, né, que é mais no abdômen, hipertensão arterial, pressão alta, intolerância à glicose, que é de 100 a 110, até 126, acima de 126 já é diabetes, a depressão, transtornos ansiosos, adições de maneira geral e enfermidade coronária. Adições inclui tudo. Álcool, tabaco, cocaína, benzodiazepínicos, Lisk e Lisk. Albert Thunder, Wimberger, Pagadoff, Grunow, Mary Devan, 2010. Já tem 10 anos, esse estudo aí já tem 10 anos para mim. Então são estudos bem recentes. Que entra também em esquizofrenia, entre a psicose maníaco-depressiva, doença bipolar. Outra evidência epidemiológica, então quando estuda grupos populacionais, se chama epidemiologia. Provém da associação observada entre a pobreza e desenvolvimento emocional e cognitivo das crianças. Se conhece uma associação entre depressão, estados ansiosos da mãe e desenvolvimento emocional e cognitivo dos filhos, um pobre vínculo. Geralmente por pobre vínculo mesmo. Em 88, as crias de ratas manipuladas e ratas no seu ambiente natural, então eles comparavam. Claro que aqui nem tudo que vale para o rato vale para o ser humano, né? Tem muitos estudos que ainda são feitos com ratos. Ainda, né? Daqui a pouco não vão proibir esse tipo de estudo. Xande e colaboradores, 2010. Os conceitos cobram importância nos estudos genéticos com grupos de gêmeos. Então tem muitos estudos com gêmeos, principalmente homozigotos, que são gêmeos idênticos. A vulnerabilidade se define a predisposição causada por um grupo de fatores de risco genético e ambiental, cuja interação determina de algum transtorno mental se apresenta em um indivíduo. Marcelo Miller, Salete Rola. A herdabilidade é a proporção de variança na vulnerabilidade para o desenvolvimento de um transtorno que é devido à influência dos genes. Então, aí tem influência dos genes, tem influência do ambiente. Eles estão fazendo testes agora com células, com tecidos e até...
pesquisa de vacinas, de antialérgicos, ainda se usa animais. Aí são estudos, pode passar adiante, quando você compara vários estudos. TDAH, transtorno do déficit de atenção e hiperatividade, transtorno de estresse pós-traumático e outros. Você sabe que um dos fármacos estabilizadores do humor é o valproato, o ácido valproico. Era usado antigamente, aliás, também para epilepsia, mas é usado também como um modulador do humor. É um inibidor da enzima HDAC, que é a D-acetilase. E as histonas desacetiladas, um conjunto do ADN não metilado, que eleva a expressão dos genes. Então é uma das formas de atuação do valproato. O lítio também entra nessa parte aí. Se tem relacionado a eficácia do fármaco no tratamento do transtorno bipolar com a atividade inibitória que exerce, sugerindo tanto a modificação epigenética, reprime a transcrição do gene e joga um papel importante na manifestação de alguns sintomas do transtorno. Tem mais alguém ali? Kadio, Yamoto, Karakov. A evidência da deficiência de ácido fólico, B9, então eu já tinha falado, e o polimorfismo de genes relacionados ao metabolismo do folato associados com a esquizofrenia. Então, alteração da B9, da B12, estão relacionados com a esquizofrenia. A deficiência de B9 folato, a desnutrição materna, por isso que tem mais esquizofrenia na pobreza, mas não só na pobreza. Um ambiente urbano, bem mais que no rural, nível socioeconômico, baixo, alcoolismo, tabagismo, então aí entra a epigenética. O uso de alguns medicamentos aumenta o risco para o desenvolvimento de esquizofrenia, incluindo aí a maconha. Genes sensíveis, alterações epigenéticas, do catecol, metiltranserase e CONT, a reelina e o glutamato transferase, GAD67, Botella, Garstella, Avignon, Gomes, 2009, Gomes Tortosa. Isso aí já aparece em Espanha. A CONT, então, catecol, metiltranserase, é o catalisador de primeiro passo na degradação da dopamina, da adrenalina e da noradrenalina. Tanto a forma solúvel, existe inclusive um remédio para contra a dor, que é baseado nessa conte aí. Tanto a forma solúvel como a unida, a membrana, se encontram no tecido cerebral. Estudos pós-morte, então após a morte, em cérebro, mostrou que o promotor unido à membrana está hipometilado, então baixa metilação. Então, portanto, mais ativo. Em pacientes com transtorno bipolar e esquizofrenia, em contraposição aos controles. Dong, Yades, Balboa, Simonini, Grayson, Costa e colaboradores, 2010. A hipermetilação, então o excesso de metilação no genes relina e GAD67, no córtex pré-frontal, que é onde tem uma diminuição da função e da circulação em esquizofrênicos. E também em pacientes com demência, por isso que antigamente era chamada demência precoce. A relina modifica para a reelina, proteína essencial para a correta organização e plasticidade do córtex cerebral, que está deteriorada no esquizofrênico. HAD67 é uma das formas moleculares da enzima sintetizadora do GABA, que o GABA é inibidor, né? A hipermetilação desses genes favorece a aparição de sintomas psicóticos em roedores. E se funciona em roedores, funciona em ser humano também. É o mesmo trabalho, mano. As estratégias de promoção e desenvolvimento humano, reforçamento de vínculos primários, até um ano de idade principalmente, redução da violência, não só tende a um impacto geracional, senão transgeracional, de uma geração para outra. A epigenética permitirá desenvolver melhores estratégias para diagnóstico e terapias clínicas. A busca de epigenoma humano para desenhar biomarcadores para detecção precoce e a prognose. Então, alguns remédios que funcionem nessas deacetilases aí. Então, hoje era isso, né? Boa tarde a todos, então.